Igreja viva, Deus abençoe a todos. Eu estou aqui no Rio Jordão. Chegamos aqui agora neste local muito especial. O local onde o Senhor Jesus foi batizado, onde Naamã foi curado, onde o Espírito Santo desceu sobre Jesus, onde os céus se abriram e uma voz do céu bradou dizendo: este é meu filho amado, em que eu tanto amo. Igreja Quadrangular Sagrado Filho, eu estou aqui como eu prometi. Estive no Monte Sinai, como vocês viram o vídeo, e eu estou aqui com este jaleco, com a fotografia de todos os irmãos, com assinatura, e nós já vamos mergulhar aí 7 vezes, juntamente com o nosso Abraão, pastor Jerônimo, todos os pastores aqui da caravana. Vai ser um momento inesquecível, tá bom? Acompanhe comigo e vamos lá em nome de Jesus. O irmão Márcio está aí comigo, dá glória a Deus aí, Márcio. Glória a Deus. Vamos lá, Márcio. O rio que nasce nos céus. Igreja viva! Aleluia! Igreja viva! Aleluia! E o meu milagre, igreja! Terminamos agora o ato profético, um momento muito glorioso neste lugar. E eu estou aqui intercedendo por cada irmão da Igreja do Sagrado Filho. Foi um momento muito especial, onde nós, aqui no Rio Jordão, irmãos, não tem palavras para dizer neste momento, do tamanho a glória de Deus que há neste lugar. Aqui o Espírito Santo desceu, o Espírito Santo foi derramado sobre a minha vida, a vida do irmão Márcio, e nós estamos levando isso para a Igreja do Sagrado Filho. Nós mergulhamos 7 vezes, assim como o general Naamã mergulhou 7 vezes e ele foi curado. Eu profetizo que toda lepra que está na tua vida, toda enfermidade, toda doença, tudo aquilo que não presta e não provém do Senhor que está na tua vida, já caiu por terra em nome de Jesus. Eu vou ficando por aqui, que Deus abençoe você e toda a sua família. Receba essa força que vem dos céus, receba essa força que vem de Deus, receba Jesus agora. Olha, meu irmão, você agora está sendo fortificado pela unção do Espírito Santo. Receba aí agora. Pastora Thaís, um beijo, meu amor. Deus abençoe toda a Igreja do Sagrado Filho. Olá, pessoal, Deus abençoe a todos. Já chegamos aqui às margens do Mar da Galileia. E está aqui todos os projetos de vida, os pedidos de oração que nós oramos e consagramos lá no Monte Sinai. Agora nós estamos aqui com os pastores, vários pastores do Brasil. Nós vamos reunir aqui agora em um culto da fogueira, tá bom? Meus amigos, meus irmãos, assim como eu prometi aí na igreja, no altar da igreja, nós estamos aqui com todos os irmãos, caravana, pastores de todo o Brasil estão aqui reunidos às margens do Mar da Galileia, orando por cada projeto de vida do ano de 2021, 2022, cada pedido de oração que nós apresentamos lá no Monte Sinai. E Deus, Ele está respondendo cada oração. Eu estou aqui com o nosso Abraão, pastor Jerônimo, os pastores, intercedendo a cada minuto, a cada segundo, por você e por toda a sua família.
O Deus de Israel está respondendo a cada irmão da Quadrangular Sagrado Filho agora. Receba a tua vitória em nome de Jesus.